viciados do YouTube, na paz da boca, todos vocês, meus, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E não se assuste com a intro do vídeo se você deixou o volume muito alto. Mas enfim, vamos lá, galera, vamos continuar aqui com a nossa brincadeira aqui de FIFA 14. Opa, não era aqui, era aqui. Jogo rápido, cadê? Continuar a carreira, beleza. Vamos lá com o nosso grande jogador motherfucking, que já está quase com 600 de chips, não, XP, né, de chips porra nenhuma. E, então tá, vamos lá, vamos jogar a partida, nós vamos jogar contra, nós vamos jogar na casa do seu Paulo. Eu vou jogar na casa do seu Paulo, eu não posso ir pro seu Paulo. Não, nem queria. Cara, vamos jogar com um uniforme diferenciado aqui, né, porque senão a gente vai se cafuder com o seu Paulo. Não vamos mexer em nada, né? Não vamos mexer em bola nenhuma. Vamos fazer uma partidinha bem boletinha aqui contra o seu Paulo. E já vamos começar aqui, cara. Vamos começar aqui, eu não quero fazer essas bagaias aqui. Vamos direto aqui para o jogo do século, do ano, do milênio, do motherfucking. Eu vou ficar aqui, o grande amigo meu George Detonado falou pra eu ficar mais ou menos aqui no meio de campo aqui, tá, uns bagaços aqui, que agora a gente vai pra cima da porra toda. Não, não vai pra cima da porra toda nenhuma. Nossa! Ah, cara, ganhamos falta já no primeiro instante. Putz! Ah, amarelo, vou ter que me cuidar agora. Vou ter que se cuidar pra gente não sair fora antes do tempo, né? Beleza, vamos ficar meio na miúda aqui. Passa pra nós. Não passou pra nós. Vamos voltar. Isso, vai. Vai, velho. Isso, vamos pra cima. Olha que lindo. Ah, velho, por que você tava impedido, 8-8? O cara tava impedido lá. Vem pra nós. Isso. Agora não tá impedido, né? Olha o toque lindo. Ah, velho. Não. Vai pro gol. Ah, se eu tivesse lá, eu teria feito esse gol. Ou não. Provavelmente não. Corre mais. Ai, não, cara. Eu nem tinha percebido que eu estava com o poder de la pelota. Tá, agora vamos ficar por aqui, né? Vou ficar por aqui. Vou ficar aqui até o time pegar a bola. Partiu. Partiu fazer o gol. Isso, agora eu quero ver gol, hein? Toca essa bola, Mundis. Vai. Ah, mano. Não. Vai. Nossa, cara. Putz. O bom e velho Lemos HP quase socou o primeiro gol ali na butina, ali, mas não deu. Ah, velho, que chutão. Vai, isso. Ih! Não, cara, ele não é do nosso time. Ele é do time adversário. Você tem que jogar pro time teu. O time é teu. Você indo pro sentido. Vamos voltar. Vamos ficar na marcação. Boa, menino. O Banderola ainda tem que trocar de mãozinha pra mostrar que. Não, Jove! Vou ter que me cuidar, cara. Tem que me cuidar. Eu vou voltar lá pro meu ponto de apoio, porque é aqui no meio de campo aqui a bagaça. Vamos lá, gente, não vamos deixar. Não, volta da banheira. Putz, greu, cara. Já ia ficar feliz da vida ali. Ai, ai. Cara, não pode terminar 0-0 essa bagaça. Nós temos que fazer pelo menos um. Isso! Aí agora. Ah, ainda bem que você tava ali, né, cara? Vamos partir. Cara, o ataque tá tão bom, mas o goleiro tá mais mega boga ainda. Vai. Não, Juvenal. Emenda. Boa. Não fez porra nenhuma, mas foi boa. Tá, vamos voltar porque a nossa flechinha tá indicando. Isso!
Vai pro gol, vai pro gol. Ai, caraiba. Cara, que partida tensa. Partida tensa. Isso. Putz, agora é a hora do perigo, hein? Agora... Ah, boa, menino. Vamos partir. Toque pra trás. Isso, boa. Olha lá o cara lá na frente, lá, ó. Mano do céu. Acabei de perceber que se eu alterar aqui e chutar, o cara responde ao comando. Então, eu não vou mais fazer cagada. Vou deixar a inteligência artificial jogar. Beleza. Posse de bola. Não é nossa. Ah, agora é nossa. Agora é nossa. Isso. Ô, Geraldo. Não faz isso. Não faz isso. Pega ele. Boa. Agora vai pro gol. Boa, menino! Ah lá, moleque. Tá lá o primeiro golzinho. Estamos muito motherfucker nessa partida, cara. Já demos grandes possibilidades de gol e fizemos o primeiro gol. Na verdade, a gente tomou o gol do maluco, né? O maluco ia fazer o gol ali sozinho, né? Beleza, galera. Fizemos o primeiro golito. O primeiro golito. Muito bom. Isso aos 30 pidutos do Plibelo Tempo. Vamos tomar a bola do Juvenal aqui. É aqui que dá o carrinho. Então, temos que se cuidar. Boa. Boa, partiu, hein. Aqui, ó. Partiu, hein. Vamos quebrar esse cara. Ah, cara. Parti do lado errado. É nossa, de todo modo. Boa, rapaziada. Não, rapaz. Pega a bola dele, cara. Nossa. Firulou bonito ali. Nossa, só o maluco levando meu time inteiro. Nossa. Eu não vou ficar muito próximo aqui porque dá perigo, né, cara? Vai pra cima dele, gente. Eu tenho que ficar aqui. Nossa. Vai se foder aí, grandão. Pega a pelota. Ai. Cacete de agulha. Eu tô esquecendo de olhar no minimapa, cara. Em jogo assim, o minimapa é muito importante. Vai, pega ele. Vamos lá. Cara, tá muito preso esse jogo. Vai, gente, pega o cara. Olha lá, ó a cagada, ó. Boa, menina. Era só ter partido pro abraço. Pega ele, isso. Ah, tentou firular ali, mas se quebrou, né, grandão? Oi, agora ou nunca? Agora ou nunca? Ah, velho, na boa, mano. Não era pra mim esse toque. Olha lá. Nossa! Que gavetada, cara. Que golaço. Olha. Boa. No 99 ficou alucinado com o gol que ele fez. Cara, tá indo bem, hein? Tá indo bem a carreira do nosso campeão. Ô, louco, levou uma pelo meio das canetas que foi lendo. Já tá nos acréscimos? O que eu tô fazendo aqui, cara? Eu tô fazendo o que o time deveria fazer, né? Pegar a bola. Roubar la velota. Nossa. Ah, meu cara tá cansado lá já, ó. Eu tenho que ficar mais na... Ah, velho. Ah, não, mano. O maluco cansou. Bem como o meu camarada George havia dito. Boa. Acabou. Isso aí, acabou o primeiro tempo. A gente tá indo bem no placar. E vamos ver o que dá aí agora. Vamos fazer pelo menos mais um, né, cara? Pra ficar bem tranquilo, bem suave na nave. Mostrando os melhores momentos. Na verdade, esse não foi um momento tão bom.
Beleza, vamos continuar a partida, cara. Eu tô com um cartão, mas não dá nada. Nossa! Técnica de teletransporte no campo. Eu tô com um cartão, mas agora é só a gente se cuidar pra não receber mais nenhum. Opa! Opa! Vai lá, Juvenaldo! Isso, Juvenaldo! A distração foi boa! Caralho! Nossa, cara, que pancada! O que, que o meu maluco tá fazendo lá? Olha, olha, olha! Olha, ali, ó! Ah, velho! Você perdeu a oportunidade dessa, nunca mais vai voltar agora. Aí, ó! O que? Ah, eu tava impedido. Ah, eu deveria ter imaginado. Se eu tivesse ligado, se eu tivesse manjando dos Paranauê, eu teria me ligado que eu tava em peredo. Vai lá, pega ele, pega ele. Isso, garoto! Agora só manter a bola, só manter a bola, só manter a bola. Só manter a bola! Não, era só manter a bola. Caraca, mano. Toma aqui pra você, ó. Toma aqui pra você, ó. Partiu, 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 partiu. Partiu na frente, partiu na frente. Ah, mano, na boa. Você vai ficar com essa alugação aí de fominha de bola agora? Deveria ter tocado pra mim. Eu ia saber o que fazer. Eu teria manjado dos Paranauê. Olha lá, olha lá. Chegou aí perto. Eu dei um pouco de ênfase na curva para o lado errado. Tudo bem. Vamos tomar a bola na saída aqui. Se nós pegar o cara aqui, ó. Isso, dá uns golpes de Paranauê nele. Boa. Não fica dançando aí, cara. Mano, se eu... A hora que eu souber fazer drible, vocês estão tudo fodidos. A hora que eu desligar o meu controle de Super Nintendo aqui do Xbox e ligar o do Xbox mesmo, também vocês vão ver tudo. Vai então, vai. Mostra que veio, mostra que veio. Não toque pra mim não. Não toque pra mim não. Toca pra mim sim. Vamos, vamos, vamos. Tá fazendo o que em casa, rapaz? Pô. Nossa, só o maluco meu lá, onde é que tá? Chuta pro gol, chuta pro gol, chuta pro gol! Eu tentei chegar no tempo, mas não deu um time. Pica essa bola, cara. Vamos no toquinho, né, cara? Vamos na base do toque. Vamos na base do toque que nós chega lá, amigo. Ah, mas não toca pro cara errado também, pelo amor do senhor do futebol. Nossa, só o cara se firulando sozinho ali, ó. Ah, não era não, era a tatica dele. Era a tatica. Vai, toca essa bola, toca essa bola. Mas não pro cara errado. Eu acho que eu vou ter que ser mais específico quando eu pedir toque, né? Eu vou ficar lá, eu não vou mais correr pra cá pro cara não ficar cansado, né? Eles vão perder alguma jogada importante porque o malucão tá... Simular... vamos simular o resto da partida? Ah, vamos jogar o resto, foda-se. Vai que os caras ganham a bagaça, mano. Ou o negócio tá... Já tá vendido. É, na verdade eu já nem tô mais aqui no jogo também, né? Vamos terminar esse negócio aqui. E... Não, vamos... Vamos restar aqui. Agora eu tô controlando todos, beleza. Agora que a merda vai ser feita agora. Agora que nós vamos perder. Eu deveria ter simulado o resto da partida. Olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá, olha lá. Meu sapatinho. Cara, não era mesmo pra ele fazer gol ali, cara. Porque senão... Vai, vai. Expurga da longe essa bola. Nossa, mano, mas que goleiro é esse? Que goleiro endemoniado.
Putz, partiu demais a bola. Fecha aí, fecha aí, fecha aí essa bagaça. Fecha essa bagaça. Fecha essa bagaça. Não deixa, não deixa, não deixa. Joga pra frente, emenda um bicudo nessa porra. Isso. Só pra nós acabar logo essa bagaça. Faz isso não, meu querido. Partiu, partiu. Partiu pro gol. Não. Ah, obrigado por avisar, né, Banderola? Você é muito motherfucker. Ali, ó. Ai, cara, que zica. Eu teria chance de ter feito mais um gol ali. Não. Nossa. Passa amanhã, por favor. Que hoje já acabou o leite. Pelo amor de sapato, não deixa esse cara passar. Mano, que partida extensa. Tudo bem. Não deixa esses malucos passar. Isso. Nossa senhora da bicicletinha. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, merda toda. Eu não queria fazer mesmo, não, não queria, não queria. É, não vamos humilhar tanto você, né? Não queria. Deixa, da boa. Está faltando pouquíssimos minutos para acabar esse belíssimo clássico dos frutibólicos. Isso. Passar aqui, ó. Aí agora. Agora a gente espera aqui. Muito bom. Muito bom, jovem gafanhoto. Muito péssimo isso, cara. Não deveria ter feito isso. Se o Pica-Pau tivesse comunicado a polícia, isso não teria acontecido. Boa. Boa, boa. Um atrapalhando o outro. Boa! Não, não. Horrível. Nossa, cara. Eu tô levando um. Aqui, ó. Chupa essa. Nossa, o cara tirou da bicuda da minha perna. Tá, vamos esperar agora acabar bem de boa, mais 3 minutos, acabou. Isso aí galera, saímos vitoriosos de mais uma partida belíssima, São Paulo e os Atlético. Bom galera, eu acho que é isso aí, ficamos por aqui, espero que vocês tenham gostado da bagaça toda. Qualquer coisa deixem nos comentários, deixem sugestões, a sua avaliação, blá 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 blá, deixa eu ver o que mais, um grande abraço a todos, até o próximo vídeo e fui!